believe this thing. Você me chamou, chapa. Pode dizer. Eu tenho história pra contar. Diz. Costa a costa. Eu nem sei como vai terminar, mas é fácil entender, tá ligado? Mixtape. O difícil é resolver o bagulho. Problema, né? É, problema. Vários problemas, né, chapa? Como é que começa o bagulho? Tem que começar com problema. Tinha que ter um problema. Esse fila da puta quer me ser um problema. É pena eu ter que resolver o problema, porque sem esse problema eu já tô cheio de problema. Certo, nós é homem, nós resolve. Como? Nós resolve com nossos revolve. Tem um chapa com as armas em casa. Ele que tem as armas mais pala da Zaya. Sei que é um dos caras mais mala da Zaya, mas ama esse pivete que não para em casa. E o moleque tá voltando da escola e me vê com a grana comprando a pistola. Embora ele nem se toca o que vem, gosta também das notas e não importa como vem. Esse pivete anda com esse outro moleque manja. Esse moleque ele é 157, mete bronca. Só que a mãe ela luta demais, de segunda a segunda que ele pergunta demais. Tipo, cadê meu pai? Mãe, quem é meu pai? E a surpresa vem, esse cu de cana é meu pai. O problema é seu, o mundo é nosso. Então o que nós vai fazer, sócio? Do Nego Records. O problema é seu, o mundo é nosso. Então, o que nós vai fazer, sócio? E esse cu de cana, cê não acredita. Tem outra mulher, tem outra família. É a terceira esposa na vida. Ela cansou, ela quer outra coisa da vida. Ele tombou em coma e ela nem ligou. Tá dando pro gringo e jurou que lhe tem amor. Mas o gringo só pensa na filha dela. Pensa nessa donzela de aliança na Suécia. Não, ele pensa naquela sede. Ele mente, ela voa nessa. Ele vende ela na Suécia. E ela pensa que é igual novela. Saca Alessi, tem um samba que lembra ela. Maria Bela, linda na janela. Espera sorrindo o boy pintar na favela. É reencontro, olha que cena linda. Ela e o boy? Não, o boy e o 12 na esquina. Um é chamado vítima e o outro fascínora. Um voltou da cela e o outro da clínica. O problema é seu, o mundo é nosso. Então o que nós vai fazer, sócio? O problema é seu, o mundo é nosso. Então o que nós vai fazer, sócio? Esse boy já não tem mais amor à vida. Perdeu a mulher, no vício perdeu a família. Gastou herança do pai e fudeu com o irmão. Voltou pra casa da mãe, se perdeu no mundão. E esse 12, nessa vida daria um filme sobre inteligência investida no crime de noite.